Mashimola. Ayolala, eti la fi bo marabambi. Kilo fola je ma balala, shimola. Aya fi kafola wa yi toni. Everybody, come on, cool it. I will have a boy.
filho, filho. Olha aí, garoto, tá lá, só é feito. Toma de lado. Chuco, chuco, vá, vá. É de tomar o comer. Chuco, chuco, vá, vá. É de tomar o comer. Ó, jovia, ó, jovia. Ó, jovia. Ó, jovia, tá com mim. Ô, pai, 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 I don't want to be left with your village. There was your bottle. Your house of fun. You said you're going to be sort of. They want the house. Could a bank up? Could bank up on our. Ni ba la fi aba joba ni le mo bo na o ko no ma fe e o tori fo di e to bu wa o lo wa ti pe fu e e wi ti wo na ni so bo ayi le mo bo na o ju ba ju pe bi se so ko ko lo se se o bu wa se fe stage bi o be ni ko mu fu bi a ni de o inu e ni to ni fo nu o du o du o du. Oh, what you love, Mary? I'm a daddy, you so fool. I'm a daddy. I'm a daddy, you so fool. You want to die, you're so good. You're born in that old, that old.
mudado, eu uso. Tem a vila e deu a tua chique. Tem a lá e deu a tua chique. Tem a lá lá de fumi. Onde que vai o que vai eu vou? Ô loja, eu compadre. Ela vai ver que dia vai eu vou. Aí eu vou tomar fome. A tua é água, o teu pai do pai. O alô, o loda, e o zumbula. O alô, o loda. What do you say to me? What are you saying to me? You don't matter. All I want is you to be my friend. I'm not your friend. I'm not your friend. I'm not your E não me ia ver, é que é me ia ouvo. Parou com a massa, me ia com o outro ovo. Cabeça, eu sabia, vou tomar com o homem. Eu sabia, me lê, na sua parede. Cabeça, me lê, na sua parede. Eu sabia. E qual o seu amor?
Oh,
Onde o calor, babá? Ah, Benjamin, Eu sou o campeão, só pensa.